Olá pessoal, uma boa tarde para vocês. Pessoal, nós chegando aqui com mais um vídeo para vocês aqui. Bom, pessoal, hoje é o seguinte, hoje aqui é a manutenção de uma furadeirinha, parafusadeirinha, furadeirinha também pode ser, né? E eu quero já mandar um alô especial pro nosso amigo e nosso irmão Hermes, da Casa de Tintas Vanel, tá? Casa de Tintas Vanel vira ali. Abração pro Hermes, pro Lucas também, tá bom, meus amigos? Obrigadão aí, Deus abençoe vocês pelo apoio que vocês têm dado para nós nos nossos vídeos aí. E por que eu tô falando deles, pessoal? Porque eles me presentearam aqui com essa parafusadeirinha, ó. Fui lá e, ó, João, sei que gosta de mexer com os projetinhos aí. Leva essa furadeirinha lá, vê se você consegue arrumar lá e consertar e tal. Para você depois fazer um vídeo aí pra gente ver aí, né? Então, beleza. Tamo aqui, pessoal. Essa aqui é a fonte original dela, né? Escolhe essa fonte original. Então, essa fonte, deixa eu ver se consigo focalizar aqui. Deixa eu ver aqui. É ruim de focar aqui, né? Mas deixa eu ver se eu consigo. Ó, essa fonte, pessoal, ela... Então, pessoal, essa fonte aqui, deixa eu ver se consigo focar. Ela é muito... Foi bem fraquinha essa fonte, né? Mas ela é a que usava na furadeira, né? Que é a furadeira, essa parafusadeirinha. Não quer focar, mas vou falar para vocês o que é a medida dela, então. Ela é entrada 110, 100, 220 volts. A saída dela é de 7,5 volts, tá? 200 mA. Então, ela é muito fraquinha, ou seja, é e não é, né? Porque essa, o serviço dessa fonte aqui, ela carregava aqui, pessoal, essas baterias, né? Aí você liga na tomada, fonte, ela carrega essas baterias e aqui então sairia os 7,5 volts para funcionar a parafusadeira, certo, pessoal? Só que é o seguinte, fica, eu até acho legal o sistema, mas para mim aqui não serve. Eu já vou modificar o sistema dela. Eu vou modificar o sistema dela. O que eu tô fazendo aqui então? Deixa eu colocar mais para cá para vocês verem. Deixa eu mudar aqui o pedestal da câmera. Ali, essa aqui, ó, é a minha fonte, ó, a minha fonte 12 volts, certo? Ali tá saindo aqui, entra 110, sai 12 volts, aqui, a gente também fez essa fonte aí, então eu tô pegando 12 volts saindo de lá, eu vou medir pra vocês verem aqui, quanto tá saindo aqui a nossa fonte. Deixa eu me ajeitar aqui, medir pra vocês verem aqui, porque é bom a gente falar e mostrar, pessoal, né? O pessoal gosta de ver. Quanto está saindo a nossa fonte. Estão vendo aí no time, se dá para ver. Tá. Vou colocar mais perto um pouquinho. Dá para ver agora, deixa eu ver a luz. Ó. Nossa fonte tem então aqui. Deixa eu ver aqui. Vou mudar ela. Tá, a gente viu. Ó, funcionou a correntinha. Deixa eu colocar bem na reta. É isso aqui, ó. Só pra vocês verem legal. Tá, pessoal? Então a nossa fonte tá gerando pra nós 11,30. 11,30, né? 11,30 volts. Beleza? Então eu vou alimentar essa parafusadeira com essa voltagem aí. Certo? Ah, mas ela não é pra 7,5 volts? Ela é. Porém, quando eu vou colocar aqui esses 12 volts nela, quando eu acionar a carga dela, ela vai cair à vontade. Depois eu vou fazer esse teste para vocês verem. Então eu vou ter uma fonte muito mais resistente, pessoal. Uma parafusadeirinha mais resistente. E vai trabalhar legal, porque eu vou conectar ela direto na fonte, através da fonte ligada à energia, né? Então vai ficar show de bola a nossa parafusadeirinha. Então eu vou dar um adianto aqui, assim que eu acabar aqui, eu já fiz aqui a adaptação aqui, ó. Já soldei os dois fios aqui, ó, positivo e negativo, certo? Esse aqui, então, esse motorzinho que ele trabalha com 12 volts. A especificação dele aqui, ó, tá 3,6 volts. Mas eu posso jogar 12 nele, porque quando eu acionar a carga, ele vai cair essa voltagem, certo? E depois eu vou colocar ali também uns resistorzinho ali para ajudar também, para não queimar o nosso motorzinho. Tá bom, pessoal? Assim que eu terminar aqui, então, adiantar, eu já mostro para vocês aí. Até daqui a pouco, então. Olá pessoal, olha nós aqui de volta, pessoal. Já dei mais um adianto que eu vou mostrar para vocês. Já montei aqui
essa parte aqui, pessoal, é a parte da redução do motor, certo? A parte da redução do motor, que o motorzinho é redução. Então, já coloquei aqui, ó, a chavinha. Essa chavinha aqui, pessoal, é responsável por fazer o motor girar de um lado e depois eu inverto ela aqui, ela faz o motor girar do lado contrário. Ou seja, alto reverso, né? Eu vou testar com vocês verem, já tá ligado no gatilho aqui já, ó, né? Vou testar pra vocês verem aqui, segurar o motorzinho. Ó, pessoal. Aqui, deixa eu ligar aqui. Aqui ali, vamos ver se vai funcionar. Ó, pessoal. Pra cá. Ó. É, não sei se dá pra vocês verem que ele tá girando aqui sentido horário, ó. Pra lá, né? Tá virando pra lá, ó. Ó, assim. Agora fazer ele virar assim ao contrário. Vamos inverter a chavinha aqui. Inverter aqui. Ele vai virar pra cá, ó. Então, pessoal. Agora ele tá girando assim, sentido anti-horário. E vou apertando o gatilho aqui, tá vendo? Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, tá aqui. Ok? Então, tranquilo. Finalizar aqui agora, pessoal, a montagem. Agora só soldar os dois fiozinhos ali na saidinha aqui, ó. Essa é a saída aqui. Aí ele tem essa chavinha aqui, deixa eu mostrar pra vocês. É, eu poderia até colocar, usar essa chavinha de volta, pessoal, pra não conectar o plugin da fonte, né? Mas no meu caso aqui, eu não vou ter uma fonte específica aqui pra ele. Eu vou estar usando aquela fonte lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês ali. Essa fontezinha aqui, que vocês já viram o vídeo dela, e essa aqui, ó. Ó, ela é essa vizinha, tá vendo? Essa aqui é responsável por alimentar o meu som lá. Deixa eu mostrar o som pra vocês verem. Ó, aquele som lá em cima, lá, ó. Rádio com pendrive lá, pega a tomada. Então alimenta a bateria da bateria. Eu também uso aquela outra para subir a minha 12 volts. E agora estou acabando de montar essa aqui. Então pra vocês verem aí certinho, eu vou dar mais uma pausa aqui. Não vou usar essa chavinha. Vou fazer igual eu fiz naquela outra parafusadeira, vou colocar os fios direto aqui. Os fios vão ficar direto aqui, ó, no rabichinho dela, só conectar no 12 volts. E vou ter a parafusadeira para me usar aí à vontade. Tá bom? Então, até mais, até daqui a pouco então, pessoal. Olá, pessoal, olha nós aqui de novo. Agora já finalizamos aí, pessoal. Vou dar o multímetro aqui para vocês verem. A nossa carga, então, que tá vindo da nossa fonte. Lá que eu mostrei para vocês ali a fonte. Certo? Aquela fonte ali. É, tá vindo então 12 volts dela, na verdade 11.50, tá? É, então vamos aqui. Aqui, pessoal, já tá com a nossa parafusadeirinha. Vamos dizer mini parafusadeira, né? Olha o tamanho. Não tô fazendo propaganda, tá, pessoal? É que eu ganhei essa parafusadeira, né, do nosso irmão Hermes ali, do Lucas também, da casa de tintas Vanel. Ok? Abraço para eles novamente, tá bom, pessoal? Mandei um abraço para eles no início do vídeo, agora no final do vídeo também. Não posso esquecer nossos amigos lá. E nos presentearam aí com essa parafusadeirinha aqui, muito abençoada, né? Não estava funcionando, né? E agora está a todo vapor, pessoal. Aqui, ó, a gente inverte a posição dela, para lá e para cá, ó. Para cá a gente volta ela, seria aqui, ó, né? E ela, então ela aperta e desaperta. Vou fazer o teste para vocês verem agora. Tá muito longo. Vocês viram que eu inutilizei a fonte dela. Ela tá ligada, vou usar a outra fonte dela agora, né? Lembrando aquela fontinha aqui, ó. Essa fonte aqui é 7,5 volts. Muito fraquinha. Não dá porque eu vou usar aqui. Ela não serve pra mim. E ela também não tá legal. É, então, pessoal, já liguei logo na 12 volts ali, certo? Essa fonte vai dar mais ou menos aqui 5 ampere. Tá? Tá com 5 ampere e 12 volts. Na verdade, 11,33 volts. Quando eu aciono a carga, ela cai para 7,50 volts. Olha a potência que está a parafusadeira, pessoal. Olha a potência. Então ela está muito potente, ficou show de bola. Ó, parafusinho aqui eu vou mostrar para vocês, né? A madeira não é uma madeira dura, madeira até mole, né? Mas essa aqui é madeira dura. Essa aqui do meu suporte aqui, ó. Essa é madeira dura, tá vendo aqui, pessoal? Deixa mais para cá um pouquinho. Vou levantar para vocês verem ali. Ó, depois vou tentar furar aqui, mas aqui eu não vou, aqui eu vou forçar muito a furadeira. Essa furadeirinha, parafusadeira, não é para forçar muito, tá, pessoal? Trabalhar com ela numa boa, sem forçar. Então vamos ver aqui o teste aqui, ó. Certo? Ó.
só colocar duas madeirinhas, porque eu não quero que vara aqui na nossa bancada. Vou colocar ela aqui. Vou colocar outro parafuso. Esse aqui, pessoal, é o próprio para madeira. Esse parafusinho aqui. É o próprio parafusinho para madeira, esse aqui. Esse aqui, que vocês viram aqui, esse é um parafuso autobrocante, ele perfura chapa de ferro. Ok? Então, para madeira, ele não é legal. Esse aqui é o próprio para madeira. Ó, pessoal, não vou nem fazer muita força para não, ó. Eu não fiz nenhum furo, o próprio parafuso foi, lembrando que essa madeira aqui, a madeira não é muito dura nem muito mole, é uma madeira razoável, né? Então eu não vou forçar muito nesse parafuso aqui também, que ela não é para forçar, pessoal. Ela é só para... O que não está aguentando é a nossa fonte ali, mas a parafusadeirinha ela aguenta, ela manda aí, tá bom? Dá pra ter uma noção, né, pessoal? Vou tirar um parafusinho menor, né? Não vou ter menor. Vou pegar esse aqui, ó. Opa. A nossa cara vai tá aqui. Um motinho. Quero ver quanto que ela vai pegar com a carga acionada ali no parafuso. Ó. Essa fonte chegou a cair até 3 volts. Então, se a fonte ela aguentar, pessoal, no caso eu vou ligar direto na bateria, com certeza a nossa parafusadeira vai ficar show de bola para fazer esse trabalho aqui. Ok? Então tá bom, pessoal. Era isso aí. Tá. Legal. Auto reverso para lá e auto reverso. Legal do auto reverso aí, ó. Tão vendo aqui, ó, vai virar tanto para a direita, ó, ó, para direita, para direita agora, sentido horário, e agora sentido anti-horário. Então tá aí, pessoal, graças a Deus aí mais um projetinho concluído, recuperamos aí a fura da parafusadeira e agradecer nossos irmãos lá que nos presentearam com essa parafusadeira, tá bom? Um abraço para vocês. Deus abençoe, se você gostou do vídeo, dê aquele like abençoado, se inscreva no canal e compartilhe. Falou, pessoal, até mais, um abraço a todos vocês.